Boa noite, eu sou Joaquim Roriz Neto e eu queria mandar uma mensagem para todos vocês que o meu avô Joaquim Roriz, ele não morreu. Ele ainda tá vivo, ele tá lutando porque ele ama a vida. Ele ama viver. E ele não teve infarto. Ele tá com sérios problemas respiratórios, falha renal. Eles não estão conseguindo controlar a pressão dele, mas eles estão fazendo de tudo. E está sendo um motivo de muita tristeza na nossa família ver essas notícias espalhando que ele já morreu. Então eu gostaria de pedir para vocês não divulgar a morte do meu avô até que seja confirmada pela família. Muito obrigado. E eu estou pedindo para vocês fazer uma oração por ele. Pela saúde dele, pela recuperação dele. Muito obrigado e fiquem com Deus.